Bom, vamos lá, galera. E aí, Jeff? Falar aqui com a Telzinha. Opa! Vamos jogar com o homem. Brabo, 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 brabo. Vamos editar essa build aqui rapidinho. Vou botar o Fafini primeiro. Eu tenho que editar isso aqui na. Começar com Fúria de Hércules aqui, não, cara. Quero começar com Fafini, puxar bota, já era. Vai carregar. Deixa o tempo de pressão, cara. Senão vai dar merda aqui. Pode botar pressão, não, cara. Não pode elogiar se não faço cagada. Scud já vem putaço. Olha o Flash já vindo. Flash tá vindo muito cedo, não, filho? Pronto, já pegamos aqui. De olho no Scud. O Scud vai querer vir toda hora. Dá um murrão e sair. Vou puxar logo a bota pra rotacionar melhor. Scud tá lá em cima, carai. Dá pra castigar a torre um pouquinho. Mas foi só um pouquinho mesmo. Tá bom, direi. Uns 15, 20% da torre. Né? Pronto, sair agora. Vai chegar brabão lá. Agora ele carregou o burrão. Calma, Scud. Cadê ele? Cadê ele? Ele não rotacionou. Já daria tempo dele ter chegado lá. Não, rotacionou sim. Olha lá em cima. E ele subiu pra ir pro Drago, hein? Essa torre cai, bicho. Já tô com dano pra isso, hein? Ele tá lá no top, cara. A torre caiu. A menos que o flash desça. Vá pra tua lane, Scud. Eu tô com nível 6. Agora bora ajudar ali. Opa, quase. Bora descer, porque Scud já avançou uma tropinha. Ué, ele me viu ali passando. Já era, Scud vai explodir o cara ali, velho. Tem que tentar manter essa tropa avançada. Pra no vacilo do Scud ele rotacionando levar T2 de novo. Isso aí ficar, né, pai? Ele vai dar recal ou vai passar pela jungle? O que ele vai escolher? Ele tá ali. Se ele vier pela jungle, eu mato ele. Seco na torre, cara. O Flash salvou o dia agora, hein? Aí, a Flash, bem aberto. O Kirin chegou ali. Estava com pouco life, não quis me peitar. Continuar nessa aí, papai. Boa. God, Tim. Eu já vi a jungle do adversário como é que tá ali. E eu vou lá tentar dar prejuízo, bicho, pra eles. Olha a tropazinha aqui, velho. Né?
Pronto, tira do Django aqui, né? E levar essa torre. Continue aí nos splits, parceiro. Tá indo bem. Quer dizer, no split não, na rotação. Deixa o Scud rotacionando aí. E minha equipe tá segurando a rotação dele. Ah, errei o palpite, cara. Eu jurava que ele ia estar ali, tá ligado? É melhor descer. Vou rotacionar não, bicho. Não quero perder aquela torre. Não. Calma. Chegou tropa agora, pô. Os caras estão lá em cima. Agora sim. Agora eu desço. Esse Scud não vai nem tocar na minha torre ali. Ah, levei já até dois. Tô tranquilo, Zuzê. Foi bom limpar ali, cara. Senão eu iria cair. Pronto, já estamos com Hércules. Garantir essa visão aqui. Daqui a pouco aparece o Blue de novo. Vou pegar. É melhor ajudar lá, cara, agora, hein? Scud vai passar aqui pela mídia, acredito. Tá tranquilo. Eles não têm tropa. Não vão levar essa torre. Já limpei duas vezes ali. Scud vai tentar levar essa torre agora, porque eu gastei meu red, né? Ou quer dizer, minha ult. Ele não quer me peitar. Pede não aí, parceiro. Pede não. Boa. Boa. Já vou direto fazer o split aqui, cara. Vou direto. Tá vindo uma tropa aqui já na frente, cara. Boa. Levei os dois. Agora essa torre cai, parceiro. Eu não vou desistir, não. Vou ficar nela. Nossa, me jogaram pra trás. Veio tudo, viado. Quase. O macaco tá pistola. Tá forte mesmo. Tá 6-1, velho. Minha ult foi seca ali, o cara já tem morrido. Vou rotacionar pro top agora, velho. Tropa lá de baixo tá bem recuada, eu vou aqui pra de cima. Bora, tropinha. Eita porra, tanquei. Só nos split, papai. Agora tem esse Scud ali quase morto. Não vou nem nele, cara. Vou nesse red aqui. Agora eu vou levar o meio. Não deu. Chegou uma tropinha bem na hora. Eu vi o Minion chegando. Pensei, não, ali dá. Kine tá chegando em mim. Se ele vier pra cima, ele toma. Ele não veio, não. Ele foi pro blue dele. Nossa, fugiu. Minha ult foi no vazio ali, cara. Vamos aqui por baixo, cara. Tô na maciota. Opa, já me viram. É melhor ajudar na TF que eles estão se Scud, cara. Vou tentar pegar até o Anas. Não deu pra pegar ninguém ali, na verdade. Eles estão com dois a menos, parceiro. Carai, meu parceiro, se não fosse o Hércules eu morria. Desperdicei meu Hércules sem vão, cara. Vou base rapidão. Temos que focar o objetivo aqui, cara. Tem que levar alguma coisa, só que não vai adiantar muito, não. Eles têm uma DC mais forte no late game do que nós.
Temos Valheim, mas Valheim não é como Teuana no late game. No late game, porra, ela é braba. Isso, avança as tropas, time. Avança as tropas. Dois na parte de baixo, na parte de cima, aqui no meio. Ted chegou ali pro puto, usou o que tinha e saiu. Beleza. Já vi Teuana, já vi Flash. Vou avançar aquela minha bot lá, cara. Você tá muito mais forte que o Scud. Pior que tô mesmo. Bem mais forte que ele. A próxima eu compro briga. Nossa, essa TF aí eu tô fora, hein, time. Logo na hora que eu tô splitando aqui, velho. Quando eu decidi splitar, os caras puxaram a briga lá. Boa, mataram dois, mataram dois. Vai que dá bom, vai que dá bom. Não, deu não. Ela tá, ele tá com a pera, eu não vou nem tentar peitar. Joga esse, é nossa, cara. Só não dá vacilo. É só trabalhar isso aqui, velho. Olha lá, pega aquele. Pega, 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 pega. Caralho, velho. Eu sei, o Kong chegou junto. Deu um puta dano, mas eu causei muito dano, caralho, pra um homem. Porra, velho. Subiu, gente. Ah, perdeu. Não é? Quando queiras te ver, teu Jeff. Oxi. Vai se lascar, boludito. Nem te conheço. Vai se lascation, boludation. rapaz, agora filho da puta ali eu entendo de qualquer língua, hein? Qual é a cuzão? Você tá de brincation? A favela corta, hein, papai? Não vem não que eu te meto na pencheira, filho de rapariga. Boluto, filho da gota. Vamos soltar o drag, velho. Aquela bot já caiu, velho. Quero saber das outras lanes agora. Avancem aí que eu vou lá em cima, bicho. Vou lá em cima, vou lá em cima. Bora forçar as três lanes, cara. Olha quem tá aqui em cima, bicho. O boludito xingou minha mãe. Venha, filho do cabum. time pega. Qual é, meu? Meu time é God, velho. Respeita. O Kong matou, velho. Já era. GG, deram GG lá atrás. Eu e o Kong aqui caçando o Scud. Que é isso? Que agressivo. Oi, Nina. Salve. Seja bem-vinda. Que agressivo, cara. Foi triste aí. I love you. Salve, salve, man. Salve, Shura. Carai. Você faz 3 contra 1 com o Hércules. É, mas perto da base dos adversários era pedir pra entregar ali, cara. Tipo, não tinha necessidade não, era só trabalhar, ó. Trabalhamos, vitória, o Hanzo ali foi o MVP. É difícil pegar MVP de homem, né, cara? Tipo, você não participa tanto de TFs, cara. Tá frio aí, meu parceiro, que tá quentinho. Se lascar, hein, love. Ai, se lascar, filho de rapaz. Cara, eu não dei nenhuma assistência no jogo. Foram 4 kills, tá ligado? 4 kills. Caramba, eu não tinha visto. Deixa eu tirar a câmera aqui. Eu não tinha visto o quanto nosso mago e nosso ADC estavam péssimos no jogo, velho. Se fosse depender desse mago, 2/4, ou desse ADC, nós já tinha perdido há muito tempo, cara. Não vou jogar não, parceiro. Foi mal, valeu. Tinha perdido há muito tempo. O suporte também não foi dos melhores não, cara. Ele só pegou nova assistência ali. Mas foi melhor pelo menos do que o Valheim e o Mago, né, velho? Eu tive a mesma pontuação do Mago. 8. Porém, eu sou um Splinter Push, né, cara? Então, meu papel não é nenhum dano, nem participar das TFs. É levar todos. E foi isso que eu fiz. Sucesso, vitória. Nice game.